Olha a parte de baixo, como é que é, gente. Boa tarde, pessoal. Olha aqui, a gente voltou. Sabe aquele lugar que ele tava catando, que o Silvio tava catando bambu? Aí. Hoje a gente tá recebendo visita. Olha isso. Olha que gracinha. Ele voltou aqui porque precisa de mais bambu. E viemos também procurar plantinha aquática para colocar no nosso aquário. Aqui o bambuzão. Enorme, né? Olha que lugar lindo. Vocês estão escutando a cigarra? Tem um riozinho aqui perto. Na verdade é o córrego, né? Aqui da minha cidade. Ó. Legal, né? Isso aí, pessoal. Daqui a pouco a gente volta. Então, gente, sempre que a gente pode, a gente vem para cá. É um lugar tranquilo, cheio de passarinho. O vento aqui é gostoso. As árvores são grandes, frondosas. Tem bastante sombra. Tem um córrego ali embaixo. É super gostoso aqui. Tá vendo? Então agora à tarde a gente já voltou para pegar um bambu para reforçar a cerca lá do sítio, né? E é isso aí, gente. Boa tarde para vocês, tá bom?